Ok, galera, vou ensinar para vocês passo a passo como consertar o seu relé de partida de maneira simples e barata. Você nunca mais vai jogar seu relé de partida fora quando queimar. Geralmente quando ele queima, ele quebra uma perninha dessa aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Aqui é um relé de partida desmontado. Ele quebra essa perninha aqui, aí ele para de funcionar. O que vocês vão fazer? Vocês vão tirar ele aqui de dentro, que esse aqui é ele montado, ó. Entende? Esse aqui ele tá montadinho, como for que ele tá montado, né? Aí você pega uma faca, aperta esse cantinho aqui, tira, igual eu fiz aqui, ó. E esse cantinho aqui e o outro, e retira ele. Assim que você retirar, você pode virar ele pra baixo assim, ó, que ele vai cair. Beleza? Assim que ele cair, você puxa a perninha aqui, ó. Puxa pra cima. Puxa essa outra pra cima aqui, ó. Pode desenrolar. Puxa pra cima. Depois que ela estiver pra cima, aí deixa mais ou menos um tanto assim, ó. Pra cima. Perninha. Aí você desenrola de novo aqui, ó. Vendo aqui? Vou segurar com a perna aqui. Você desenrola de novo, ó. Ó. Enrola de novo. Enrola bem enroladinho. Só o ouro. Enrola. Aí o que vocês fazem? Vocês tem uma pecinha aqui pequenininha aqui, ó. Isso é uma moedinha. Ela não tá aqui não, é uma moedinha. Bem aqui dentro. Você põe uma moedinha aqui dentro, né? Aí você coloca essa peça aqui. Beleza? Colocou essa peça aqui. Lá dentro tem uma moedinha, porque ela não tá aqui agora. Aí você bota aqui, ó. Essa cabecinha aqui pra cima, ó. A molinha pra baixo. Ó. Chance, né? Aí você vai, enfim, tá vendo esse furinho? Bem aqui, ó. 2 furinhos. Aí vocês põem aqui, ó. Um aqui e o outro aqui, ó. E fecha. Aí qual que é a maneira melhor pra fechar? Qual a maneira melhor pra fechar? Ó. Arame. Passa o arame aqui. Passa o arame aqui. E... Chance. Acabei de consertar o meu aqui, ó. Acabei de consertar. Aí, ó. As perninhas pra cima, ó. Aqui, ó. Tá vendo? As perninhas pra cima aqui é o furinho que eu fiz lá, ó. Puxei os fios pra cima. Vou soldar de novo. E pronto, seu relé de partida tá novinho. Aqui, ó. Tá vendo que eu bati ali, ó. Ó. Botei ele niveladinho ali. Bati aqui no cantinho aqui. Bati aqui no cantinho aqui. Aqui, ó. Ainda botei um tecbondzinho aqui do lado aqui, ó. Pra ajudar. Entendeu? Zerou. Agora qual que é o próximo passo? Soldar essa pecinha. E o aparelho de solda já tá aqui, ó. Entendeu? Aí é só ligar, esquentar e soldar. E você nunca mais vai jogar seu relé de partida fora. Beleza, galera? Tem várias dicas no canal aí. Depois eu vou passar outros macetes pra vocês aí. Aqui eu não jogo nada fora. Conserto tudo. Seu dinheiro na capinha pra jogar fora. Conversa comigo, rapaz. Fala comigo. Não se esqueça de inscrever no canal aí. Lasca o dedo nessa porra. Bota pra arrombar. Alô, moçada.